Opa, boa tarde, gente, tudo bom? Então, hoje eu vim falar com vocês sobre esse aspirador aqui da Britânia, que é o modelo base 80. Ele aspira tanto pó quanto água, tá bom? E tá informando também que ele aspira sólidos também, tá bom? Ele é um dos maiores da categoria dele, tá? Ele diz que ele tem 19 litros de capacidade, mas na verdade é 12 litros e meio para líquido e 5 para pó, entendeu? Eu vou estar explicando a vocês aqui como fazer a montagem dele, tá? Vou explicar tudo direitinho. Aqui é a parte que suga, entendeu? É a parte que aspira. Ele tem a função soprador também, entendeu? A função soprador é aqui atrás, entendeu? Função que sopra e função que aspira, tá bom? Ele vem com esses componentes aqui, ó. Esse cabo aqui flexível. Vem com esse cabo flexível. Esse cabo aqui, ó. Esse cabo flexível, ele vem com essa funçãozinha aqui, que é para aumentar a aspiração, diminuir, tal, mas também não faz aquela diferença toda, tudo bem. Isso aqui é o aspirador, né? É o negócio para aspirar carpete, aspirar chão, tal. Esse aqui é para aspirar água. Esse é para aspirar água. Esse aqui é para aspirar a fresta, né? Os cantinhos. Esse aqui, ele é para encher, entendeu? Para encher balão. Tá de acordo com o que eles colocaram ali, para encher balão, tá bom? Então esse aqui é mais para uso na função de sopro, entendeu? Vem com esses dois alongadores aqui. E vem com esse coletor aqui de papel, entendeu? Esse coletor de papel aqui, tá bom? Que eu não curti muito esse coletor de papel, porque tem outras aí que vem com coletor lavável, que é bem melhor, né? Entendeu? Tem uma boa durabilidade. Esse aqui já vai ter que ter um cuidado danado, entendeu? Quando estiver aspirando água, não pode esquecer de jeito nenhum, senão vai perder. Senão vai perder, entendeu? É basicamente isso. Também esse daqui, também tem outros aí, inclusive outro que eu já fiz um vídeo também. Ele vem com a vassourinha aqui, entendeu? Esse já não vem, que também é um diferencial, seria uma boa também, mas não vem, entendeu? Mas cada um vem com a qualidade e alguns defeitos, né? Esse é isso, porque ele tem uma capacidade enorme para poder absorver água, não precisa você ficar toda hora tirando, entendeu? Em compensação vem com esses negocinhos aí. Então vamos lá, vou fazer a montagem para você ver aqui. Esse cabo aqui, essa parte, você coloca aqui na frente, na função de aspirar. Função de aspirar, você vai pegar aqui, ó, apertar aqui, ó. Isso aqui é só apertar, ó. Até para ver, ó, que vai afundar, ó. Você vai afundar um pouquinho e vai colocar aqui. Vai, já foi, entendeu? Colocou aqui, não tem mistério não. Colocou aqui. Pegou aqui, ó. E colocou. Aí você pode colocar qualquer um deles ali. Entendeu? Aí. Aí aqui já tá pronto pro uso. Deixa eu virar aqui, ó. Que aqui já tá pronto pro uso. Entendeu? Isso aqui é pra aspirar no chão, né? Carpete, chão e tal. Esse aqui, conforme eu falei pra fresta, só pegar aqui e colocar aqui, ó. Entendeu? Só pegar e colocar aqui. Não tem mistério, entendeu? Vamos lá, vou aqui pra dentro. Essas partes aqui já deu pra entender, né? Aí tem essa parte aqui, vou botar logo a parte do... Aqui, tá pra você botar o prolongador aqui, ó. O prolongador você pode colocar aqui também. Pra aumentar o alcance dele. Aqui, ó. Aqui, ó, você coloca aqui. Aí tem uma partezinha que é mais aberta aqui, ó. Tem a parte que é mais fechada e tem a parte que é mais aberta. Aqui, ó, você coloca aqui. Ó, colocou, entendeu? E aí o alcance dele vai aumentar, né? Aí o alcance dele vai aumentar. Aí você vem e coloca, ó. Entendeu? O alcance dele já ficou bem maior. Mais ou menos isso aí, tá bom? Vou tirar esse daqui, vou tirar o prolongador. Vou tirar o prolongador aqui. Vou para a parte de sopro. Ó, só que para tirar a mesma coisa, você vai apertar aqui, ó, e vai puxar. Isso já saiu, entendeu? É aqui, ó.
que a parte de sopro é a mesma coisa. Você aperta e coloca. Aí, tá aí. Entendeu? Essa é a parte de sopro. A parte de sopro, você pode tanto usar o prolongador como não usar, entendeu? E pode colocar direto, entendeu? É isso aí, tá bom? Agora eu vou aqui pra dentro. Deixa eu explicar essa parte aqui. Que na verdade é ideal até começar por ela, né? Que seria para você aspirar o pó, para você colocar o filtro. Então tem esses dois negocinhos aqui, ó, que você solta essa parte de cima. Essas duas presilhas aqui. Isso aqui você só pegar aqui, ó. Você vai pegar aqui, ó, embaixo, ó, e levantar. Aqui, ó. Levantar, entendeu? Puxou. Essa parte de ligar tem que estar sempre para frente. Sempre a parte de aspirar, entendeu? Aqui ela tem um filtrozinho aqui. Tem um filtro, esse filtro aqui você não pode tirar, você só pode tirar ele para poder fazer a limpeza, né? Vai ficar grudado bastante por aqui e tal, mas durante o uso você coloca ele de volta. Aqui dentro tem uma boia. Aqui dentro desse filtro, ó, vai dar até para ver, ó, pra ouvir, ó. Ó. Tá vendo? Tem uma, aqui dentro tem uma boia, entendeu? Que ela vai acompanhando, essa boia é mais para o uso da água, entendeu? Para quando for aspirar água. Que ela vai travar o funcionamento do motor, para não danificar o motor, vai travar o funcionamento do motor assim que a capacidade estiver sido completa, entendeu? Agora eu vou explicar a vocês aqui como colocar o coletor aqui de papel. O coletor de papel, deixa eu tentar aproximar aqui. Aqui, ó, tem essa partezinha aqui, ó. Ó, essa parte aqui, ó. Você vai pegar o coletor. Ó, o coletor aqui. Ó. Vai abrir ele. Vou abrir só um pouquinho aqui, para vocês perceberem. Vou abrir só um pouquinho aqui, ó. Aqui você coloca ele aqui, ó. Você vai abrir ele, vai colocar ele aqui dentro, vai colocar o papel aqui dentro, ó. Colocar o papel aqui dentro. Colocou. Aqui, ó, você vai colocar, não sei se dá para enxergar, vou colocar ele aqui dentro, ó. Tá vendo? Aqui, coloquei ele lá, ó. Tá vendo? Tá lá onde eu coloquei, entendeu? É só colocar lá, entendeu? Colocou, aqui, ó. Aí não esquece de colocar o filtro. Essa parte aqui do motor tem que ficar pra frente, tá bom, gente? Ó, já vai colocando pra trás. Tem que ficar pra frente, ó. Tá vendo? Ficar pra cá, ó. Tá bom? Você coloca aqui, ó. Coloca. Ó. E fecha, entendeu? Tá aí pronto pro uso. Eu expliquei como é que coloca aqui. Você coloca tal e inicia o trabalho, tá bom? Quando for aspirar água, tira o papel, entendeu? Vai lá, pega, abre, for coletar água, tira o papel. Aí você não vai usar o papel, entendeu? Até porque vai danificar o papel. Tirou, entendeu? Botou pra frente, fechou, pronto, entendeu? É isso aí. Acho que tinha mais alguma informação que eu queria deixar pra vocês, mas agora eu não tô lembrando. Ah, tá. Esse fio aqui, ó, essa partezinha aqui é pra você colocar o fio. Quando você for parar de usar, é pra colocar o fio aqui, ó, que nem aqui, ó, exemplo. Aqui, ó, tá aqui. Eu vou tirar, acho que era essa a última informação que eu queria deixar. Aqui, ó. Acabou o uso, para o fio não ficar jogado lá no chão, você vai pegar, vai girar aqui, ó, vai girar. Girou, ó. Girou. E aqui, você vem, bota o fio aqui, aí tem uns portezinhos aqui, ó. Você vem, coloca o fio aqui e ficou aí, entendeu? Espero ter ajudado aí, tá bom, gente? Essa foi a dica que eu queria deixar para hoje, entendeu? Tentei ser o mais breve possível, mas é isso aí. Um abraço, fica com Deus. Tchau, tchau.